uma garota que ficou conhecida como a musa do rolê foi presa pela polícia. Osana Soares, de 21 anos, gostava de ostentar na internet e ficou famosa nas redes sociais, postando vídeos com motos de luxo. Segundo a polícia, ela é investigada por participação em uma quadrilha especializada em sequestros aqui na Grande São Paulo. O repórter Marcelo Bittencourt tem os detalhes pra gente ao vivo. Bita, é com você. Olha, Felipe, graças a um trabalho dos investigadores de Suzano, na região metropolitana de São Paulo, a vida criminosa desta mulher, dessa jovem de 21 anos, chegou ao fim. Ela foi presa em sua residência por volta das 7 horas. A polícia fez cumprir mandado de busca e apreensão e também um mandado de prisão temporária para ela. Ela é acusada de fazer parte de uma quadrilha especializada em extorsão e também sequestro. Nosso produtor, o Davi Molinari, direto da redação, fez um levantamento de crimes que vinham acontecendo ali na região. Paralelo a isso, o que aconteceu? A polícia também estava em calço dessa quadrilha. Ela acabou sendo presa, o restante da quadrilha segue foragido, mas essa moça, que era conhecida como a musa ali do rolê, gostava de tirar fotos e se expor nas redes sociais com motos ali de altas cilindradas e também em bailes ali da região, desta vez deve dançar. Mas dessa vez atrás das grades, viu, Felipe?